uniforme escolar tem uma grande importância, pois ajuda na identificação dos alunos, segundo os depoimentos dos nossos entrevistados nessa peça de reportagem. Ariel e Laer, o que é que vocês puderam aprender com a reportagem que passou? Primeiro, já aprendi que o uniforme é muito importante para a escola. Também se identifica o aluno através do bolso, do uniforme. Exato. E vocês também, na pista, na corrida, vocês devem usar o uniforme. Explica-nos um pouco da importância do uniforme, como usá-lo devidamente. Nós temos vários uniformes. Temos o fato, temos o capacete, as luvas, o protetor das costas e do pescoço. Nós dois guardamos sempre numa mala que está tudo lá dentro. Só que é difícil, também tem as botas. Então tem que estar tudo numa sacola, porque quando somos a pista não chega em casa. Porque sem nenhuma dessas coisas ninguém entra na pista. Tanto equipamento assim, né? Certo que o vosso uniforme tem o protetor do pescoço, tem as luvas, tem o capacete. Esse uniforme não provoca, assim, certo calor? Não. O fato é fresco. Tem dois zips para entrar ar. E no tempo de frio, ele aquece. No tempo de calor, ele arrefece. Ariel e Laer, muito obrigado por aceitarem o nosso convite, estarem aqui para conversar e fazerem um pouquinho acerca da vossa modalidade e do que vocês fazem para os meninos que assistem todos os dias o Telejunho. Muito obrigado. Uhum. E depois de me despedir dos meus convidados em estúdio, deixe-me recordar que se tiver uma sugestão de uma reportagem ou de algo diferente, pode enviar uma carta para a Rua Timor-Leste, número 108. Ou então, envie-nos um e-mail, telejunho@soico.co.mz. É o nosso e-mail, o e-mail do Telejunho. Vamos a um rápido intervalo, mas não troque de canal nem saia daí, porque nós voltamos num piscar de olhos.